Me conta uma coisa. Hoje, você está prospectando por e-mail? Você está mandando e-mails de prospecção free? Você está tentando prospectar clientes com uma abordagem mais rasa? Caio, tu preste atenção. Você recebeu recentemente algum e-mail de alguém fingindo que te conhece, numa mensagem automática, Ah, falando que queria te recebi ajudar? vários, vários e vários. A pergunta é simples. Hoje, você, quando recebe um e-mail como esse, você responde? Por que que você acha que o teu cliente vai responder? Ó, se você está assistindo esse vídeo, tem duas chances. Uma é que você estava navegando pelo YouTube e acabou caindo aqui e chegou nesse vídeo sobre como prospectar clientes. O segundo é que você tentou me prospectar e eu te mandei esse vídeo e te pedi para assistir, tá? Independente dos dois casos, eu queria te pedir, primeira coisa, eu vou te mostrar sete passos simples para você dominar a tua prospecção e não ter mais os problemas que você está tendo hoje, como sendo ignorado, teu e-mail caindo no spam ou recebendo pouquíssimas respostas dentro da tua prospecção. Agora, antes da gente entrar nesse tema, primeira coisa, se você não está inscrito no canal da Growth Machine, se inscreva no canal, porque aqui a gente produz conteúdo toda semana para te ajudar a dominar vendas, dominar a prospecção e ter mais resultado. Segunda coisa, deixa a sua curtida, que quando você curte um vídeo como esse, a gente entrega para mais pessoas. Eu aposto que tem gente prospectando errado, inclusive tem gente que está te perturbando, que você pode mandar esse link para essa pessoa e falar, cara, assiste esse vídeo, porque eu acho que da maneira como você está prospectando, você não vai ter resultado. Então, estamos combinado? Bora lá. O que acontece, gente? Prospectar por e-mail nada mais é do que eu interromper uma pessoa por e-mail, por telefone, pelo LinkedIn, por qualquer rede, tá? Eu vou interromper uma pessoa e mostrar que eu tenho um valor para gerar para ela, que eu consigo ajudar ela a ter mais resultado, né? Antes mesmo da gente falar sobre vendas, eu preciso fazer com que aquela pessoa que está na outra ponta pare o que ela está fazendo agora e queira prestar atenção no que eu tenho a dizer para ela. Enquanto você não tem a atenção, você não tem nada. Agora, qual que é o erro número um que muita gente está cometendo, principalmente porque as ferramentas de prospecção por e-mail se popularizaram, né? O disparo automático se popularizou, e a pessoa pensa: ah, vou no Google, vou achar um template, vou botar na minha ferramenta de disparo e vou dar play, e com isso vou ter resultado. Importante. Eu vou deixar na descrição desse vídeo um link para um curso que eu tenho gratuito que te ensina os primeiros passos para você começar a prospectar. Nele eu vou descer um pouco mais, mas aqui eu preciso te explicar o que pode estar acontecendo errado. Se você quer se aprofundar, já clica aqui, se inscreve, faz lá o curso gratuito, vai te ajudar a entender o que você pode estar fazendo que está te impedindo de ter resultado, tá? E outra coisa, se você quer um vídeo falando só sobre prospecção por e-mail, comenta aqui embaixo, vídeo prospecção por e-mail. Se tiver mais de 100 comentários, eu vou gravar um vídeo exclusivo mostrando o meu método de prospecção por e-mail, tá? Então, bora lá. Então, cara, você quer começar um relacionamento, você quer falar com uma pessoa. Não adianta você fingir que conhece ela, você tentar ludibriar ela, tentar fingir que você escreveu aquele e-mail. Todo relacionamento se baseia em duas coisas: confiança e respeito. Quando você me manda um e-mail automático fingindo que escreveu para mim e, cara, com um discurso genérico, falando de produto, sem falar do meu problema, a chance de você ser ignorado ou então ser promovido à pasta de spam é muito grande. Agora eu quero descer contigo como é que a gente muda esse cenário e o que você precisa fazer para deixar de ser ignorado e passar a ter resultado na tua prospecção por e-mail, beleza? Então, quais são os sete passos para eu conseguir prospectar melhor? Passo 1, não tenta economizar tempo. Velho, você quer se conectar, você quer criar um relacionamento. E importante, para você criar confiança na outra ponta, para você criar um relacionamento, tem duas coisas que você tem que ter atenção: confiança e respeito. Se você me manda um e-mail genérico fingindo que você está mandando esse e-mail só para mim, você está me chamando de bobo. Quando você faz uma pesquisa, estuda, estrutura ou cria um modelo de prospecção baseado no mercado, você vai criar muito mais identificação e, consequentemente, você vai ter muito mais resposta. Segundo ponto, primeiro tenta se conectar, depois você tenta vender. Cara, a gente só compra de quem a gente confia. Então, a tua primeira mensagem, ela não tem por objetivo fechar uma venda. Ela tem por objetivo começar um relacionamento. Então, mostra que você se preocupou, que você pesquisou, evidencia que valor você pode gerar e, por último, chama para uma ligação ou para um diagnóstico. Cara, eu quero te ajudar. Eu quero entender como é que está o teu cenário e como é que você está lidando com esse problema. Tipo, mostra uma preocupação genuína, isso faz uma diferença muito grande. Primeiro se conecta, depois tenta vender. 3. Agora que você conseguiu começar o teu processo de conexão, você precisa achar um problema. A gente chama isso de achar a dor. O cliente só investe em algo que ele tem uma dor, tem algo que ele não está conseguindo fazer. Então, antes de você falar do teu produto, do teu serviço, pensa quais são os problemas mais comuns que o teu produto ou teu serviço já resolveu no passado. Pergunta se nesse momento o teu cliente está tendo desafio com alguns desses pontos. No meu caso, normalmente as empresas têm dificuldade em escalar time, contratar vendedores, treinar vendedores, desenvolver processo e conseguir criar modelos que permitam com que ela escale volume. Enquanto você não tiver
essa compreensão de quais são as dores do mercado que você está prospectando, é muito difícil a tua campanha de prospecção funcionar. Ponto 4. Antes de você, em vez de você falar, eu dou consultoria em vendas, ou dou consultoria em RH, ou dou em consultoria em XPTO, fala do resultado que você já teve. Não é, tipo assim, ninguém quer saber se eu dou consultoria em vendas, se eu treino vendas. A pessoa quer saber qual que é o benefício que ela tem ao investir nisso. Então, em vez de eu falar, eu sou especialista em vendas ou sou especialista em prospecção, eu falo, consegui ajudar parceiros SAP a aumentar em 40% o número de oportunidades qualificadas. Estou me perguntando como você está lidando com isso. Concorda que dá muito mais curiosidade e interesse em querer conversar comigo do que se eu chegar e falar, sou um especialista em prospecção. O que isso quer dizer? Nada. 5. Velho, você tem que testar. Às vezes, a modificação do assunto, a modificação da primeira linha pode impactar numa taxa de conversão 10 vezes maior. A gente já viu processos de prospecção aqui dentro da Growth que começam com 5% de resposta e terminam com 60%. Então, assim, teste, teste, teste. Tem que testar assunto, tem que testar a estrutura, tem que testar a dor. Testa com poucas pessoas, mede a resposta e vai otimizando. 6º passo, use modelos. Sim, você pode usar modelos. Você não pode pegar um modelo pronto de um blog e querer usar na tua prospecção. Mas primeiro, mapeia a dor, mapeia o cliente, entende qual o cenário. Desenvolve quais são os cases que você tem dentro dessa mesma indústria. Define qual o CTA padrão, agora você vai trabalhar dentro de um template. Esse template pronto, você vai testar ele. Você vai testar e ver quanto você tem de resposta. As respostas estão vindo? Pode escalar. A resposta não está vindo? Modifica o template de novo. Testa rápido, testa pequeno e assim que funcionar você escala. 7º e último passo. Cara, olha só, você não vai conseguir tocar uma música tocando uma única nota. O e-mail, ele é uma excelente ferramenta de prospecção, mas os melhores processos de prospecção, eles trabalham com o que a gente chama de cadência híbrida ou multicadência. O que você vai fazer? Trabalhar. Você vai mandar um e-mail, você vai mandar um WhatsApp, você vai no LinkedIn e você vai ligar. Você tem que tentar por diferentes canais de comunicação. Primeiro, que você não satura o canal. Segundo, que você está efetivamente tentando falar com aquele prospect. Cara, tentar só por e-mail, a chance de você ser ignorado é muito alta. Da mesma maneira como só pelo LinkedIn também vai ser. E também, se você ficar só no telefone, você vai incomodar o teu prospect e ele vai ficar com raiva de você e não vai querer comprar nada. Muito importante. Primeiro de tudo, me conta se esse conteúdo foi útil para você. Comenta aqui embaixo. Você ficou com alguma dúvida? Teve algum ponto que eu falei rápido demais? Você gostaria de rever num vídeo talvez mais profundo? Comenta aqui sobre o que você gostaria que eu gravasse. 3º ponto. Você tem um amigo que está fazendo prospecção por e-mail, que está te contando que não está tendo resultado, ou então que está tendo um resultado muito baixo e está feliz com isso? Aqui embaixo tem um botãozinho escrito compartilhar. Clica nesse botão, manda para o teu amigo. Você tem um time de vendas, você tem a galera que trabalha em vendas na tua empresa, manda para a galera. Pode ser que eles estejam perdendo tempo e dinheiro fazendo algumas das besteiras que eu falei aqui nesse vídeo. Então, me ajuda a fazer esse conteúdo chegar em mais pessoas. Aqui do lado vão ter dois conteúdos que são complementares a esse vídeo e vamos para cima.